Medo. É só colar adesivo. Olá, pessoal. Bem-vindos a mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, eu tô numa correria danada. Acabei de sair do trabalho. Não consegui nem parar pra gravar pra vocês. Hoje a Laís tem um retorno com o alergista. Então a gente vai levar o exame de sangue que ela fez no mês passado. E hoje também vai ser feito o teste de fotossensibilização. Eu não sei bem como funciona esse teste, mas são utilizados 3 dias. Hoje, segunda-feira, eles vão aplicar o teste. Amanhã não tem consulta, a gente retorna na quarta para fazer a retirada do teste. E na quinta-feira para fazer a leitura. A Laís está em casa com a avó, então estou indo para lá buscar ela. Meus dois meninos estão na escola, então o meu pai vai buscar eles para mim, já vai levar para casa dele. Marido trabalhando, então vou ter que fazer tudo sozinho. Mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Oi, filha, mamãe chegou pra gente ir no médico. Deixa eu ver o cabelo, se o papai arrumou bonitinho. Ó, o papai tá ficando bom, hein? Eu troquei. Você trocou? Tá muito linda. Deixa a mamãe só trocar a camiseta, a gente já vai. Tá bom, vai. Mamãe tava esquecendo da sua água, agora você tem garrafinha. Pode levar? Claro. Pra você se hidratar. Na primeira consulta, o médico também pediu pra gente anotar durante 30 dias tudo que ela ingerisse na alimentação dela. Então, café da manhã, almoço e janta, então a gente anotou tudo certinho aqui pra tá levando também. E esse daqui é o pedido médico. Oi, filha. Cantar pra Jesus? Vamos! Gosta de cantar pra Jesus? Gosta, né? Chegamos, filha. Que sorte, uma vaguinha aqui. Gente, acabamos de chegar na clínica. A Laís já falou que ela vai se comportar. Vai ser um teste bem rápido e tranquila, né? Tá vazio, vai ser rapidinho. Já tá com sede? Aqui. Tá gostoso? Gelado? É um adesivo, filha. Só não pode pôr a mãozinha, tá? E aí, tá tudo bem? Tranquilo? Acabou. Vai. Prontinho, filha. Viu? Ah, você decorou, né? Onde tá o carro? Agora vamos pra casa. Quarta-feira a gente retorna, tá? Nossa, nem doeu. Nem doeu, filha? Eu falei pra você que era tranquilo. Não pode coçar, não pode molhar, tá bom? Gente, acabamos de sair da clínica. Como vocês viram, o teste foi bem tranquilo. Então hoje o primeiro dia foi dado início ao teste de contato com fotossensibilização. A recomendação é não molhar, é evitar coçar. E na quarta-feira a gente retorna para tirar esse adesivo e eles vão fazer uma marcaçãozinha de caneta. Aí no outro dia, na quinta-feira, a gente retorna novamente para fazer a leitura. Aí sim a gente vai passar com o médico. A gente vai mostrar o exame de sangue e aquele controle alimentar dela. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar nosso primeiro dia do teste. Então aí durante a semana tem mais. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, ativa o sininho das notificações. Deixa o like, meu canal, tchau.